Olá, minhas lindezas do meu canal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Aí pessoal, onde que eu tô hoje? Eu tô numa chácara do meu tio, passando o final de semana. Passando o final de semana de vocês, como vocês estão? Como passando o final de semana de vocês? Comendo uma carninha. Perguntar pra vocês que tipo de carne que vocês gostam de comer. Acabei de comer uma linguiça apimentada. Comi com uma picanha vocês. Que tipo de carne que vocês gostam? Onde que eu tô? Na natureza, rapaziada. Muito bom sair um pouco da cidade e vir pra natureza. Eu gosto, vocês gostam de vir pra natureza? Eu vim ontem à tarde, vou embora amanhã. Vocês, como vocês estão? Deixa nos comentários que tipo de carne que vocês gostam de comer, tá? Se vocês não me seguem, me segue lá nas minhas redes, lá no meu canal que é Jonathan Henrique, nas minhas redes sociais. TikTok, Messenger, Instagram, Facebook, me sigam lá, por favor, pra vocês me ajudar. E deixa nos comentários que tipo de carne que vocês gostam de comer. Também deixa sugestões de vídeos também em outros lugares como aqui, tá? Deixa esse vídeo por aqui, até o próximo vídeo. Falou!